Olá, olá, meus amigos do YouTube! Tudo bem com vocês? Estou aqui para mais um vídeo nesse Veda. Você não tá sabendo? Tá tendo Veda aqui no canal Rampa de Acesso. Todo dia, de segunda a sexta, ao meio-dia, tem vídeo novo aqui no canal. Tá sendo uma coisa assim, muito, sabe, um desafio para mim. Mas eu resolvi participar e falei, não, vou tentar e o melhor, vou conseguir. Mas eu conto com a ajuda de vocês, tá? Então já vai deixando o like, se inscreva no canal para não perder os outros vídeos do Veda. Se tiver algum tema que você queira que eu fale aqui durante esses vídeos, que eu farei durante o mês de agosto, de segunda a sexta, como eu falei, deixa aqui nos comentários, tá bom? Que eu gravo para vocês. Agora vamos pro tema do vídeo de hoje, que é como perder peso sentada. Parece algo assim milagroso, né? Mas eu vou explicar para vocês. Vem comigo. Então, gente, quem me conhece pelas redes sociais, Instagram, Facebook, sabe que eu tô fazendo uma reeducação alimentar desde o início do ano. Aí, de vez em quando, né, dou um meto pé na jaca, como uma besteirinha ali, outra aqui, mas eu tô tentando me policiar porque eu preciso perder peso. Por várias questões, principalmente questão de saúde, né? E hoje eu faço o meu tratamento com a Samantha Guiar. Eu vou até mandar um beijo pra ela. Um beijo. Obrigado por tudo, pela paciência. Porque às vezes, sabe, gente, ela me segue nos stories, né? Você não me segue não no Instagram? Então, ela me segue lá, ela fica vendo meus stories. Aí eu quero comer uma gordice e fico pensando que ela tá me vendo. Então, quando eu procurei uma nutricionista, eu fiquei pensando, gente, como que eu vou perder peso? Porque você vê que muita gente que começa a tentar perder peso, elas unem alimentação, exercício, várias atividades, né? Eu fiquei pensando, gente, como que eu vou conseguir fazer isso? Porque eu tenho uma distrofia muscular. Quem me acompanha já sabe, eu tenho distrofia muscular de Duchenne, então eu não tenho nenhum tipo de esporte, de coisas para eu perder peso que eu possa fazer. Acho que a única coisa que eu posso fazer é ficar na piscina, mas não fazer nenhum tipo de atividade. Então, eu fiquei pensando, como que eu vou perder peso já que eu não posso fazer nenhuma atividade física? Isso me desanimava muito, muito mesmo. Mas aí depois que eu conversei com a Samantha, ela falou, não, você pode perder esse peso sim. Claro que vai demorar muito mais do que qualquer outra pessoa, né? O meu único aliado para eu perder peso, quem é? É fechar a boca, gente. Então, não tem outro jeito. E eu comecei a fazer essa reeducação. Não é ficar sem comer, pelo contrário, é comer muito mais, porque antigamente eu tomava café bem pouquinho, só ia almoçar uma hora, e hoje não. Tô almoçando. Tô comendo de 3 em 3 horas. É difícil você se acostumar a essa rotina, mas depois que você acostuma, o teu organismo já perde, né, o alimento em 3 em 3 horas. E por incrível que pareça, eu já tô conseguindo perder medidas. Sobre o peso, eu vou gravar um outro vídeo explicando como que é difícil pra mim saber a questão de peso, tá? Mas isso é outro assunto. Mas hoje eu quero focar nisso. Porque às vezes eu sei que tem muitos deficientes me acompanhando e falam, poxa, eu não posso fazer uma academia. Ah, eu não posso fazer nenhuma atividade física. Então como é que eu vou perder peso? Tem como sim perder peso sentada. É, mas o segredo é o quê? É realmente uma alimentação balanceada, segurar a boca, né? E comer mesmo saudável, ajuda bastante. Se vocês forem ver fotos minhas do ano passado e hoje, já tem bastante diferença. E só não tem mais, gente, porque eu não faço rigorosamente, tá? Vou ser bem sincera pra vocês aqui, porque esse é um canal transparente, eu não posso enganar, né? Eu procuro fazer, mas de vez em quando, tiver um lugar pra ir, se eu tiver numa festa, eu vou comer, né? Eu evito, assim, se eu for comer um brigadeiro, eu já não como, sei lá, o bolo. Se eu comer o bolo, não como brigadeiro, mas eu como. Porque é muito bom, né, gente? É ótimo comer. Então, essa é a mensagem que eu queria deixar pra vocês. Que tem como perder peso assim, sentada. É só você procurar um acompanhamento de um especialista, de um nutricionista, de um médico, pra poder te auxiliar. Porque sozinha, gente, é muito complicado mesmo. Não é fácil. Eu acho que quando você tem um acompanhamento, você tem alguém ali te incentivando, né, te cobrando. Então fica muito mais fácil. E só com o regime tem como sim perder peso. Não é fácil, não vou mentir pra vocês. Mas é bem legal quando a gente começa, sabe, a sentir que a gente tá mais, né, diminuindo as silhuetas. As medidas estão, sabe, diminuindo, dá uma alegria e compensa muito bem. Tá bom? Então, ó, se anima aí pra fazer uma reeducação.
procura um médico, procura um especialista e se cuida, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!